at the sales conference. Em uma convenção de vendas da Random House, em razão da publicação de A Revolta de Atlas, um dos vendedores me questionou se eu poderia apresentar a essência da minha filosofia enquanto me apoiava em um pé. E eu fiz da seguinte forma. 1. Metafísica, realidade objetiva. 2. Epistemologia, razão. 3. Ética, autointeresse. 4. Política, capitalismo. Se você quiser ver isso traduzido em uma linguagem mais simples, seria assim: 1. A natureza, para ser comandada, deve ser obedecida, ou desejar algo não tornará isso realidade. 2. Não se pode comer o bolo e continuar a tê-lo. 3. O homem é um fim em si mesmo. 4. Dê-me a liberdade ou dê-me a morte. Se você seguir esses conceitos de forma consistente, com a base de suas convicções, você terá um sistema filosófico completo para guiar o curso da sua vida. Mas para segui-los com consistência, entendê-los, defini-los, demonstrá-los e aplicá-los, requer muita reflexão. É por isso que a filosofia não pode ser discutida enquanto você está se apoiando sobre um único pé e nem com cada pé de cada lado de um muro. Infelizmente, essa é a posição filosófica predominante nos dias de hoje, especialmente no campo da política. Em uma coluna, eu posso apenas dar um resumo da minha posição, como uma referência para as minhas futuras colunas. A minha filosofia, o objetivismo, afirma que a realidade existe como algo absoluto e objetivo. Os fatos são fatos, independentemente das emoções, desejos, esperanças ou medos dos homens. 2. A razão, a faculdade que identifica e integra o material provido pelos sentidos, é o único meio do ser humano de perceber a realidade, sua única fonte de conhecimento, seu único guia para a ação e seu meio básico de sobrevivência. O homem, cada homem, é um fim em si mesmo, não um meio para os fins dos outros. Ele deve existir para o seu próprio proveito, nem se sacrificando pelos outros, nem sacrificando os outros para ele. A busca do seu autointeresse racional e de sua própria felicidade é o maior objetivo moral de sua vida. 4. O sistema político e econômico ideal é o capitalismo laissez-faire. É um sistema em que os homens lidam uns com os outros, não como vítimas e algozes, nem como mestres e escravos, mas como comerciantes, pela troca livre e voluntária para benefício mútuo. É um sistema em que nenhum homem pode obter qualquer valor dos outros recorrendo à força física, e nenhum homem pode iniciar o uso da força física contra os outros. O governo age unicamente como um policial que protege os direitos do homem. Ele usa a força física somente em retaliação e apenas contra aqueles que iniciaram o seu uso, como criminosos ou invasores externos. Em um sistema de capitalismo completo, deveria existir, mas historicamente ainda não houve, uma separação completa entre Estado e economia, da mesma forma e pelas mesmas razões que existe uma separação entre Estado e religião. O capitalismo foi o sistema originado nos Estados Unidos. O seu sucesso, seu progresso, suas conquistas não têm precedentes na história humana. A filosofia política da América foi baseada no direito do homem à sua própria vida, à sua própria liberdade e à busca da sua própria felicidade, o que significa o direito do homem de existir para o seu próprio bem.
Esse era o código moral implícito dos Estados Unidos, mas que não tinha sido formulado explicitamente. Essa foi a falha em sua armadura intelectual que está sendo destruída. A América e o capitalismo estão perecendo por falta dessa base moral. O destruidor é a moralidade do altruísmo, a moral do altruísmo. Altruism holds that Altruísmo defende que o homem não tem direito de existir pelo seu próprio bem e que o serviço aos outros é a única justificativa moral de sua existência e que o autossacrifício é o seu maior dever moral. A expressão política do altruísmo é o coletivismo ou estatismo, que defende que a vida do homem e o trabalho pertencem ao Estado, à sociedade, ao grupo, à gangue, à raça, à nação. E que o Estado pode dispor dele da forma que quiser para o bem do seu próprio bem coletivo. Desde o começo, a América foi dividida pela luta do seu sistema político com a moralidade altruísta. O capitalismo e o altruísmo são incompatíveis. Eles não podem coexistir no mesmo homem ou na mesma sociedade. Hoje, o conflito alcançou o seu clímax. A escolha é clara: ou uma nova moral de autointeresse racional, com suas consequências de liberdade, justiça, progresso e a felicidade do homem na Terra, ou a moral primordial do altruísmo, com as suas consequências de escravidão, força bruta, terror estagnante e sacrifícios, fornalhas sacrificiais. Vocês podem observar os resultados práticos do altruísmo e do estatismo ao nosso redor, no mundo de hoje, como os campos de escravidão da União Soviética, onde milhões de prisioneiros trabalharam e morreram de malnutrição planejada, a vida humana sendo mais barata que o alimento, ou as câmaras de gás e os assassinatos em massa na Alemanha nazista, ou a fome na China Vermelha, ou a Cuba, onde os homens oferecem os homens à venda, ou o mundo da Berlim Oriental, onde seres humanos rastejam nos esgotos tentando escapar. Observar essas atrocidades, observe e faça a pergunta: se isso seria possível se os homens não tivessem aceitado a ideia de que um homem é um animal sacrificial a ser imolado para o bem do bem público. Leiam os discursos dos líderes políticos desses países e se pergunte: que argumentos restariam se a palavra sacrifício não fosse vista como um ideal moral, mas sim como o mal anti-humano que ela é? E então, escute os discursos da nossa administração atual e faça a você mesmo essa mesma pergunta.